Fala aí pessoal, como é que tá? Mandrio falando aqui mais uma vez e sejam bem-vindos ao meu terceiro episódio de Mega Man X. Continuando então, vamos aqui na fase do Lunch Octopus. Nessa fase, o Rolling Shield é de extrema importância, já que vai te proteger dos inimigos mais fracos. E também um Storm Tornado, que causa dano multi-hit. Infelizmente, Fire Wave não vai ser útil aqui, já que, logicamente, fogo não funciona embaixo da água. Agora eu vou equipar aqui o Rolling Shield. Olha só a facilidade. Esses inimigos menores, eles podem ser destruídos com o escudo. Se você bater um inimigo mais forte com esse escudo, ele vai ser quebrado. Nessa parte aqui, equipe o Storm Tornado. Porque esse bicho aí é muito chato. Quando aqueles troços começar a sair dele, use o Storm Tornado na direção onde ele está sendo criado. Aí vai. Algum tempo depois, ele finalmente é derrotado. Vamos tentar usar a arma do Chameleon Sting aqui, porque nessa parte desses peixes aí é muito chato. Ok, não funciona. Use o Storm Tornado de novo, mas dessa vez fique rente a ele, porque se você ficar naquela posição, é bem capaz de você cair nos espinhos quando ele te soprar e quando ele te aspirar. Então é perigoso ficar aqui, mas é melhor do que correr o risco de morrer. Pronto. Aqui nessa parte, use o subtanque para poder se manter vivo. Eu, no caso, sou um teimoso mesmo, então eu vou continuar. Aqui nessa parte, você pode usar o Fire Wave para poder destruir o núcleo dessa nave aí. Me deu um bug bem doido aqui. Acho que é melhor usar o subtanque agora, porque vamos enfrentar um daqueles. Esqueci o nome dele. Esses caras aí, ó. Use o Storm Tornado na cabeça dele e já era. Agora é só vir por aqui e pegar o Hard Tank. Tome muito cuidado para não cair nesses espinhos. Aí volte pro caminho principal. Equipe o Storm Tornado mais uma vez, porque vai ter mais um desse. Dessa vez vai ser o último. Só usar de novo e pá! Eu aconselho vocês a usar o Electric Spark carregado para poder evitar esses caras aí. Então, agora equipar o Rolling Shield, porque Lunch Octopus é fraco a esta arma. Difícil se acertar, mas que ele é fraco, é fraco. E aí está, Lunch Octopus, o boss mais apelão desse jogo. Ele fica atirando incontáveis mísseis em cima de você. Se eu fizesse uma lista cujos boss você nunca deve começar no jogo de Mega Man X, eu escolheria esse cara como um dos topos da lista. Porque tipo, olha só o perrengue que eu tô passando aqui. Imagina só, vir aqui sem armadura nenhuma. Aê. É isso aí, Lunch Octopus Finisher. E com isso ganhamos Roaming Torpedo. Bem, agora que nós já vamos na fase do Lunch Octopus,
Vamos ver aqui, na fase do Steam Chameleon mais uma vez, para pegar o hashtag que estava faltando. Reparem, depois que a gente foi lá, agora aqui está cheio d'água. Essa é a consequência de eu já ter ido lá e depois voltar aqui. Esse jogo está cheio de consequências devido às fases. E a gente vai usar isso daqui a nosso favor. Lembra dessa parte aqui? Desçam aqui. E aqui, ao contrário da primeira vez, vai estar cheio d'água. Ou seja, com um pulo, vocês já podem chegar até outra margem. Vamos quebrar aqui todas as pedras para facilitar. Um pulo normal já bastaria. Porém, por segurança, eu vou usar o Shotgun Ice para poder sacar uma pequena plataforma. Ok, saindo. Ok, agora já podemos ir para a próxima fase. Boomerang Quanger. Sinceramente, entre as primeiras 8 fases, eu considero essa daqui como zona mais complicada. Tanto pelo design da fase, quanto pelo boss. Tem que derrotar o Quanger sem a arma com a ilha fraco. Tem que ter muita manha. Use o Homing Torpedo para poder causar dano nesses inimigos. Sei que você precisa se esforçar demais. Já aqui, use o Chameleon Sting carregado para poder escapar desses sensores. Tá vendo? Porque eu não quis vir aqui mais cedo. Eu preciso de um monte de arma para poder vir aqui em segurança. E Fire Wave aqui para derrotar esses inimigos. Subindo, subindo. E bem aqui, Rolling Shield. Porque nessa subida aqui vão aparecer um monte de inimigos. Então o escuro simplesmente protege todos. Só tem que se desviar dos espinhos, ok? Após ter ativado esse escuro, você nem precisa se preocupar em desativar em bom tempo. Porque isso vai ser maior ajuda para poder subir essa torre agora. O Rolling Shield te protege do estilo desses inimigos. 2. Ele pode destruir qualquer inimigo só com um toque. É uma vantagem enorme de vir aqui usando o Rolling Shield. Subindo. Aí, depois de uma longa subida, finalmente estamos chegando no topo. E aí está o restante. Seria impossível pegá-lo sem o arma dessa fase, que é o bumerangue. Porém, a mãe aqui é usar o shotgun ice carregado e dar um pulo. Esse jogo é sempre cheio de atalhos. Essa parte aqui não chega a ser tão tensa quanto as últimas, mas mesmo assim tenha cuidado. Use o Homing Torpedo para poder causar danos inimigos sem muito esforço. Tome cuidado que eles podem surpreender. Acabe com todos eles. E finalmente estamos chegando no boss. O último boss. Boomerang Quanger. A estratégia dele é simples. Enquanto você estiver no chão, ele vai ficar correndo para cima de você. E se ele se aproximar demais, ele vai pegar você com o boomerang dele e vai estacar no teto. E se você estiver em cima da parede, ele vai estacar o bumerangue em cima. O problema é que ele fica aparecendo e desaparecendo toda hora. Por isso que os tiros normais quase não acertam ele. E está aí. Boomerang Quanger finished. E com isso derrotamos todos os 8 boss. E
E agora que a situação começa a ficar crítica. E com isso conseguimos o Boomerang Cutter. Com essa arma, além de causar dano, nós podemos pegar certos itens que estão inacessíveis. Aí vai aparecer essa pequena cena entre X-Zero e Zé-Zero diz: "Finalmente, nós encontramos a Fortaleza Sigma. Vamos até lá e pôr um fim nessa guerra contra os humanos." E com isso, as fases de Sigma estão finalmente desbloqueadas. Mas primeiro, eu quero voltar na fase do Spark Mandrill para poder pegar o subtanque que está faltando. Ok, vindo aqui agora, nós finalmente podemos pegar o subtanque que está ali. Então, vá pela parte de baixo, onde não foi pela primeira vez, e vá até aquele subtanque. Mas primeiro acabo com esses caras, que são chatos pra caramba. Aí você equipa o Boomerang Cutter e usa poder pegar aquele subtanque. Prontinho, estamos finalmente completos. Muito bem, agora que estamos completos com todos os itens do jogo, finalmente podemos desbloquear a última capa. Vindo aqui na fase do Armored Armadillo, destrua vários destes morcegos, porque eles dropam muitas vidas. Você vai precisar delas, eu garanto. Indo mais adiante, você pode usar o Rolling Shield para passar facilmente por todos esses inimigos aí. Lembra do perrengue que eu passei na última vez? Com um monte de inimigo em cima de mim? Simplesmente, acabo com todos eles quando eu estiver atrás de você. Esses meteoros são sacanas, eles só atacam de trás. Voltando aqui nessa parte, repita o mesmo processo da última vez. Continue tranquilamente o caminho, pule, volte no Firewave e destrua o cara que está ali. Aqui nessa parte, procure receber o menos dano possível, já que o macete dessa parte aqui precisa que você não sofra danos. Então, use e abuse do caminho de Steam carregado. Bem, essa é uma parte bem tensa. Pronto. Nessa parte aqui, pule, pega o operador e se joga do abismo. Uma, duas, três, aí finalmente na quarta vez. Aí está a cápsula secreta do Dr. Light. Eu te darei um presente especial. Agora entre na cápsula, por favor. Temos aí o Dr. Light vestido de Ryu. Você já deve saber o que é. E com isso ganhamos o ataque máximo de X. O grande Hadouken. Para usá-lo, tudo que precisa fazer é fazer igual no Street Fighter. É só fazer um C e o botão atirar. Eu aconselho vocês a praticarem um pouquinho, porque é meio complicado de início. Depois de eu praticar um tanto, eu finalmente vou encerrar esse vídeo, encerrando também esta fase. E com isso vou encerrando o vídeo por aqui. Se gostaram, não percam o próximo episódio, onde estarei começando as fases de Sigma. Deixa aquele joinha bem legal que ajuda pra caramba. Muito obrigado mesmo por assistirem. Falou e até a próxima. Fui!